Falta muito amor entre as pessoas. Obrigado pelo seu depoimento. Você não acha que as pessoas ultimamente são pouco gentis umas com as outras? São um pouco, sim. São. E o que você acha dessa atitude nossa de distribuir flores na rua? Ah, é um incentivo para as pessoas se aproximar mais o próximo, né? Ver também que tem, os outros também são amigos e companheiros também. É, eu acho que por uma questão de segurança e dada a violência que anda graçando no nosso país, quando alguém se aproxima de você oferecendo uma flor, você acha que tem uma arma atrás. Ou então um pedido de ajuda ou um pedido de exploração da boa-fé do ser humano. Mas a gente sempre tem a oportunidade de pensar que é o amor mesmo, que não é dia de Machado de Assis. E vocês estão certos, estão corretos. Continue com isso, que é muito bom. Isso serve para derreter um pouco do gelo que o ser humano atualmente usa na sua carcaça. Boa tarde. Obrigado. As pessoas estão tão afastadas, né? tão paranoicas, né? E de repente, quando você recebe uma flor e um poema, é muito bom. Uma sensação de que as pessoas estão renascendo, né? Estão vivenciando um momento diferente. Isso é legal, muito bom. Vocês estão de parabéns, porque essa iniciativa realmente devia acontecer em vários outros lugares, porque o que está faltando é isso, esse calor humano, esse contato, para poder as pessoas terem mais oportunidade de falar, de ouvir. Eu vou te contar um caso. Há dias atrás, tinha um senhor, não era pedinte não, mas estava triste, sozinho, muito triste. E eu cheguei perto dele, perguntei se ele estava precisando de alguma coisa. Parecia que ele estava com alguma dor. E ele falou: não, moço, o senhor já me deu um presente muito grande, o senhor me perguntou se eu estou necessitando. Ninguém faz isso. Isso aqui é um mundo doido. Porra, o cara tá me cantando ali no meio de alta fosse pena. Muito bom. Todo mundo tem que ter gentileza urbana nos sinais, no trânsito, no dia a dia. Muito obrigado. Eu acho que as pessoas têm medo de ser gentis com pessoas desconhecidas. Mas isso, tipo, faz com que elas sejam mais gentis com os próximos, mas eu acho muito importante esse ato nas ruas. E muito obrigada pela roça. Obrigada a você pelo depoimento. Eu acho que diminuiu bastante a gentileza. As pessoas são mais frias? São mais frias, mais ignorantes, menos amáveis, menos amigas. Eu acho que diminuiu. Muito obrigado. Gentis. Sobre o que você está falando? Aceita uma flor? Aceito.